Hoje é dia de rock, bebê! Até já, tá bom, gente? I was younger, so much younger than today. I never needed anybody's help in any way. But now these days are gone, I'm not so selfish, yeah. And now I find to change my mind and open up the doors. Help me if you can, I'm feeling down. When I do, I appreciate you being around. Help me get my feet back on the ground. Want you please, please help me. But now my life it changed so many ways. My independence seems to vanish as the haze. But every now and then I feel so insecure. And now that I'm in the life I never done before. Help me if you can, I'm feeling down. When I do, I appreciate your being around. Never knew that there was anything more than poor. What in the world does your company take me for? Black bandana, sweet Louisiana, Robbie on the bank in the state of Indiana. She's a runner, rabble on a stunner, on her mirror race, saying, baby, what you gonna? Look down the barrel of a hot metal 45, just another way to survive. Estamos de volta com você em dia ao som de Matheus Rocha. Hoje é dia de rock, bebê. Por aqui a festa continua. Vamos de música? Gente, a gente segue na nossa semana temática no Dia do Rock com o cantor, compositor e capoeirista sergipano Matheus Rocha. Ele é o nosso convidado especial de hoje, tá? Matheus, que canta desde muito jovem, passeia pela MPB, rock nacional, pop rock e ainda canta um reggae, gente. É isso. Estuda canto lírico no Conservatório de Música de Sergipe e hoje está aqui com a gente para celebrar o dia de rock. Tudo uma mistura aí, né? É toda uma mistura. Lírico, rock, como é que consegue tudo isso, hein, Matheus? Na verdade, o lírico é por conta que o curso no conservatório, o curso técnico, ele oferece o canto lírico, né? Sim. Não tem canto popular. Já é específico, né? E aí eu fui desenvolvendo um gosto mais pro lírico por conta da influência do conservatório. Bacana. Fabinho, você viu na hora que eu bati aqui, não foi? Amigo, tá doendo, viu? Te falo. Gente, vocês falam, eu sou desastrada. Hã? Bati aqui. Eu me bati aqui. Oi? Eu pensei que ninguém viu. Aí eu peguei e disfarcei, mas vocês dois viram. Não, já me desculpa, eu não tô rindo. Você tá rindo da minha pancada, não, amigo? eu nem vi, tô rindo, Jaqueline, mas se eu tivesse visto. Amigo, foi uma pancada. Matheus viu na hora, não foi, Matheus? Tentei disfarçar, doeu, amigo. Aí não deu como, né? Sou desastrada assim mesmo. Mas voltando ao assunto aqui do Dia do Rock. Amigo, essa sua trajetória, né? E essa sua paixão pelo rock, como é que surgiu? Eu começo... É porque assim, a minha época, né? Foi bastante influenciada por Charlie Brown e tal. Tem uma galera assim, Linkin Park, galera assim, anos 90, 2000 e tal. E acredito que a maioria da galera assim vai
começou a curtir o rock por influência deles, né? É verdade. E ó, apresenta o músico também que tá com você aí, né? E o músico aqui ao meu lado se chama Daniel. Prazer, galera. Tudo bom? Boa tarde. O que já é diferente, uma dupla de rock. uma Eu falei, dupla. uma dupla de rock. Que isso, gente? É o seguinte, Só Matheus. Eu e o Ah. Matheus, a gente somos amigos, né, de longa data. E toda vez que a gente se reúne para tocar, a gente sabe essa mistura toda que a gente acabou de falar, né, Chato? MPB. Sim. E o rock também tá sempre presente, né? Sim. E todas as vezes que a gente vai tocar, a galera sempre toca um rock, toca um pop e tal. E aproveitar que é semana do rock, a gente tá aqui apresentando os clássicos, né? É, que a gente escutou verdade. bastante durante a nossa trajetória aqui na... Maravilha. Gente, eu quero pedir desculpas aí, porque algumas pessoas estão me mandando mensagem dizendo que a TV Atalaia não está fazendo a transmissão pelo Instagram. A gente já está vendo aí o que é que aconteceu, já já a gente volta, né, para dar uma resposta aí para vocês. Anunciei há pouco que a gente estava com transmissão ao vivo, acho que caiu, tá? Mas daqui a pouco a gente volta. Se você for sair de casa, aguarda um tiquinho, assiste pela TV Atalaia que já já a gente segue aí multiplataforma. Mas aí eu queria que você falasse de suas influências musicais também. Pronto. Minhas influências musicais vão além do rock, né? Como você já viu, meus gostos musicais são diversos. Então, eu tenho, além do rock que eu falei, de Linkin Park, eu tenho influência também de Djavan, tenho influência de Los Hermanos, que eu gosto muito Ai, de Los gente, eu Hermanos gosto, também. Los Hermanos, da minha época. Los Hermanos. Não entendi a risada, Lu. Da minha época. Los Hermanos é recente. Nath, é da sua época, Los Hermanos? Não, foi Scooby, o Fabão, Você é dos jovem. dois. Escuta Ah, até muito hoje bom, também, Los- muito Nando bem. Reis, Não, adoro. na época de Scooby já era, meu Deus. Aí já era o quê? Elvis, Não, o Scooby é da época do Paralamas, né? Paralama do Sucesso. Não, aí você tá sendo Titãs. bondoso, amigo. Eu adoro É. Paralamas, Titãs, todo mundo gosta, né? Mas, ó, hoje é uma data significativa para quem curte rock, né? Porque o dia do rock, assim, é importante, né? A gente ter uma data para poder valorizar um estilo musical que começou lá na década de 40, né? E até hoje ela é muito presente no nosso dia a dia, né? E, ó, para quem está em casa e acompanhando, você pode não ter entendido, eu também não, e eu queria entender a mistura do lírico com o rock com a capoeira, rapaz. Então, Eu entendi o Paranauê aí na hora. Lohan. é uma mistura brasileira, né, velho? Adorei, a mistura brasileira. Ô Lohan, hoje é o dia do rock, tá? Você tá ligado aí, daqui a pouco você vai, né, parabenizar também todos os amantes Silvio que disse aí. que ia chegar aqui para falar alguma coisa. O Silvio disse que ia falar alguma coisa aqui. Silvio? Aí eu só vou deixar ele falar, né? Que quer parabenizar por esse dia importante, né? Entendi. Aí a Luísa disse que vai dizer na hora de Silvio entrar em cena, né? já Silvio vai entrar em cena e vai falar, vai fazer uma homenagem. É isso, Lohan? Já ele chega, já ele tá chegando ali, viu? Tá bom, então. Então, enquanto isso, vamos de rock, porque hoje é dia de rock, bebê. A gente quer música. embora. Vamos tocar um clássico do Linkin Park. Versão acústica. I'm tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface. I don't know what you expecting of me, but under the pressure, walking in a shoes. And every step that I take is another mistake to you. So numb, I can feel you there. Become so tired, so much more aware I've become, and that's all I want to do is be more like me and be less like you. Can't you see that you're smarter than me? Falling too tightly, afraid to lose control. 'Cause everything that you thought I would be has fallen apart right in front of you. And every step that I take is another mistake to you. And
vou te falar, bom demais, né, Lohan? Bom demais, rapaz. E ainda misturando com Paranauê, melhor ainda. Mas Misturando muito com bom. Paranauê foi bom. Clássicos do rock, hoje com essa Olha dupla só, vou maravilhosa. pedir... Matheus, muito obrigada também a vocês dois aí, né, por terem vindo aqui para comemorar o Dia do Rock junto com a gente, tá? Obrigada e vamos encerrar esse programa com rock. Simbora! Vamos pro clássico do Legião Urbana. Aê! Vamos lá. Beijo, gente. Até amanhã, se Deus permitir.